Quero agradecer muito toda essa equipe do Seja Digital que nós recebemos aqui em Arco-Íris hoje para alegrar a nossa cidade. A população já estava ansiosa, esperando por esse evento, seja digital. Aí a nossa população está fazendo o cadastro e depois vão estar recebendo um aparelho para poder estar instalando em suas televisões. Gira assim, gira assim. Ó, a Mariana agora, a Mariana vai fazer a mágica. E pum. Gostei muito da coxinha, é. Da bicicletinha. A senhora já pediu o kit conversor? A senhora teve direito? Então, ela mandou buscar dia 26, né? Ah, que legal. E aí vai ficar com uma imagem bem bonitona. É.